O Toyota SW4 Diamond é aquele carro imponente, repleto de qualidades. E para a gente entender um pouco mais sobre o que eu estou dizendo, a Miriam, que é consultora de vendas do Toyota Barigui, vai contar para a gente vários motivos especiais. Esse modelo, a SW4 Diamond, ela tem um modelo mais sofisticado, os faróis Full LED com nivelamento automático. E uma super utilidade é a câmera 360, que te ajuda muito nas manobras e no momento que você vai estacionar também. E o interior do veículo, ele é repleto de tecnologia. Ele tem o carregador com indução, ele tem caixa de som JBL e o interior na cor clara deixa o carro mais sofisticado. E o acabamento Black Piano, que dá um ar mais esportivo para o carro. Além dos sensores, que garante mais segurança na sua direção. E para você que se apaixonou, passe já em uma das unidades da Toyota Barigui para fazer aquele test drive e já garantir a sua Toyota SW4 Plus.